Item 25, processo 48.500, 18.51, 2015.50. Recurso administrativo interposto pela Amazonas Distribuidora de Energia S.A. em face do auto infração 96 de 2015 SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência de fiscalização da prestação de serviço adequado. Diretor relator, doutor Tiago Correia. A ação fiscalizadora ocorreu no período de 21 a 23 de abril de 2015 e teve como objetivo verificar a prestação de serviço adequado e o devido cumprimento por parte da Amazonas Distribuidora de Energia, a AME, dos limites dos índices de qualidade do seu serviço de teleatendimento, o índice de nível de serviço, o índice de abandono e o índice de chamadas ocupadas, referência a 2014. Foram registradas uma constatação e duas não conformidades, constantes do relatório de fiscalização número 53, de 2015, SFE. Após regular a instrução processual, foi lavrado auto de infração aplicando-se sanção de multa no valor de R$ 1.780.694,54, em decorrência da confirmação da não conformidade N1, que tratou do não atendimento aos índices de qualidade do serviço de teleatendimento, a saber os índices de nível de serviço, INS, em 6 meses do ano 2014 e o índice de abandono em 9 meses do mesmo ano. Em 24 de agosto de 2015, a AME tempestivamente apresentou recurso em face da autuação em tela. Em 4 de setembro de 2015, em sede de juízo de reconsideração, a SFS manifestou pela manutenção dos termos da decisão impugnada. Em 14 de setembro de 2015, o processo foi distribuído. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Bem, aqui se trata de um tema bastante parecido com o que nós deliberamos também de minha relatoria na reunião passada. Naquela ocasião eu tinha solicitado um parecer da Procuradoria. Dessa vez não, né, porque se trata exatamente do mesmo tema. E também não solicitei a manifestação adicional da SFE, pela mesma razão, né, já haver jurisprudência consolidada da ANEEL. Aqui a dúvida que tinha, né, era se esse serviço de teleatendimento é serviço típico da concessão, e a diretoria já pacificou o entendimento de que sim. Então, as infrações de violação nos índices de qualidade de teleatendimento configuram descumprimento das disposições legais, regulamentares e contratuais relativas aos níveis de qualidade do serviço de fornecimento de energia elétrica e, portanto, enseja a multa do Grupo 3. A título de informação, pontua-se que há entendimento diverso por parte da Procuradoria, né, conforme no meu voto anterior a gente viu lá no parecer, então dizendo que seria enquadrado no artigo 4º, inciso 3. Quanto à dosimetria, né, não há reparos a fazer, a SFE analisou de forma acurada os argumentos trazidos aos autos pela recorrente e nenhum deles foi capaz de alterar o entendimento constante no AI. A SFE ressalta que esses argumentos são idênticos aos apresentados por ocasião do auto de infração 46 de 2015, que penalizou a AME por descumprimento dos indicadores de teleatendimento de 2013, quer dizer, uma certa recorrência aí. Então, pelo exposto, e sem ter vido nada de novo nos autos, se mantém inalterada a multa de R$ 1.780.694,54. Diante do exposto, considerando que consta o processo 48.500.001851, de 2015-50, voto por conhecer do recurso interposto pela AME, Amazonas Distribuidora de Energia, em face do auto de infração número 96 de 2015, para no mérito manter inalterada a multa de R$ 1.780.694,54 a ser recolhida na forma da lei. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator, proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do recurso interposto pela Amazonas Distribuidora de Energia S.A. em relação ao auto de infração 96/2015 da SFE para, no mérito, manter inalterada a multa de R$ 1.780.694. Próximo item.